Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Cris Machado. Se você está chegando agora no canal e não é inscrito, convido você a se inscrever, ativar o sininho e clicar na opção todas, que assim sempre quando eu postar os vídeos vai chegar a notificação para você e você vai estar tá acompanhando as novidades do canal, tá bom? Bom, pessoal, hoje a videoaula vai ser bem curtinha, vai ser um vlogzinho somente para mostrar minha encomenda, que é esse jogo de banheiro aqui da Mini, olha. Eu fiz ele, esse daqui é o tapete da pia. Ele ficou medindo 66 cm de comprimento por 46 de largura. Aqui eu fiz os rostinhos da mini, olha os lacinhos. Colei o rostinho aqui com cola de silicone líquida, somente para ficar no lugar, e os lacinhos e as bolinhas brancas eu colei com fio de seda. Aqui, olha como roxinho. Eu só colei com cola de silicone somente para ficar no lugar. Eu vim depois com agulha e linha preta alinhavando o roxinho, costurando ele em toda a volta, olha. Tomando cuidado para que não aparecesse aqui os fios aqui atrás, tá? Isso eu fiz dos dois lados, olha nos dois roxinhos a mesma coisa, tomando sempre cuidado para não vazar aqui atrás a costura, para ficar um acabamento perfeito. Eu gastei no jogo foi 700 gramas de fio de cada cor. O preto eu gastei um pouquinho menos. Aqui, olha, é a tampa do vaso. Que eu fiz, olha, tá vendo aqui? Com o rostinho da Mini também. E as, o lacinho. Olha que coisa mais linda que ficou. E aqui, olha. A tampa do vaso ficou medindo 56 centímetros de circunferência. Olha ela por dentro, eu fiz aquela redinha, olha aquela parte todinha onde a gente vai amarrar no vaso. Aqui na pontinha eu coloquei, olha, a pérola para dar um charme a mais, né? E Ficar bem bonito na hora de amarrar. Aí aqui, olha, é onde a gente vai fazer o lacinho, para vocês verem que eu coloquei o tamanho certinho de correntinhas, para não ficar caindo muito também, e ela ficou assim, olha. Coisa mais linda, né? E aqui, olha, eu fiz aqui a cabeça da mini e a partir daí eu fui fazendo o restante. Agora, as orelhinhas eu fiz separadas e depois costurei. E o lacinho e as bolinhas brancas eu colei com fio de seda também. E ficou bem linda e bem delicada a tampa do vaso. Aqui, pessoal, foi o porta-papel. Eu fiz ele para três rolos de papel higiênico. Olha só, coloquei aqui, olha, três lacinhos, tá? Os meus lacinhos eles foram colados e costurados cada um. Eu colei a, com cola de silicone líquida para ficar no lugar e depois eu vim costurando. Fiz aqui um lacinho também de fita, olha para ficar bonito. E aqui atrás, olha, eu fiz a redinha já dividindo a parte dos papéis, olha, dá três rolos de papel higiênico aqui, ó, um, dois e três. E fiz o acabamento do bico como no, nas outras peças e aqui a partezinha de pendurar com a argola. Fiz o um detalhe em rosa aqui também para combinar e ficou a coisa mais linda. Olha o nosso porta papel aqui e eu fiz para três rolos. Tá vendo só? E aqui também eu fiz, foram quatro peças nesse jogo. Eu fiz aqui, olha o tapete do pé do vaso, olha só aqui, coloquei aqui também um roxinho da mini, as orelhinhas, né, o lacinho com as bolinhas brancas para combinar, e ficou assim, olha. Deixa eu tirar aqui as outras peças para mostrar para vocês bem ele, porque senão não vai dar, vai ficar muita coisa aqui. Aqui, olha, é o do pé do vaso. Olha só como que ele ficou bem lindo. Eu vou falar para vocês também a medida que ele ficou. Esse tapete aqui do pé do vaso ele ficou com 56 centímetros de comprimento por 46 de largura. E aqui como eu falei em todas as minhas peças, eu colei aqui o roxinho com cola de silicone líquida somente para ela ficar no lugar e não sair na hora de eu costurar. E aqui o lacinho, olha, eu fiz o lacinho separado. Depois colei ele aqui com fio de seda e as bolinhas também. Só que as bolinhas eu também dei uma costurada, né? No fio de seda aqui, mesmo colando com fio de seda, eu dei uns pontinhos com linha, com medo que soltasse. E ficou assim, olha. A coisa mais linda. Eu fiquei encantada com esse jogo, apesar que ele dá um pouco de trabalho, mas eu gostei bastante do resultado. E aqui, olha, como eu disse, eu vim alinhavando aqui, olha. Também todo roxinho, tomando cuidado para que o fio não saísse aqui atrás, não ficasse muito fio aqui atrás, tá vendo? Pegando sempre os pontos por dentro para não sair a costura aqui atrás. E ficou um trabalho muito lindo, perfeito. Eu gostei bastante do resultado. Só que as pecinhas desse jogo são todas feitas separadas né? Você vai fazer o jogo de banheiro, depois você tem que fazer as cabecinhas da mini, as orelhinhas, os lacinhos, as bolinhas. Então, é um pouquinho de trabalho, mas vale a pena, porque o resultado é muito gratificante, né? Ele fica muito lindo. E aqui, olha, eu fiz o acabamento com o bico russo. A cliente queria essa cor aqui, que é caramelo, com pink, né? Essa foi a cor que ela escolheu usei o preto eu gastei aqui 700 gramas desse caramelo 700 gramas do pink e do preto eu gastei aproximadamente umas 400 gramas do preto o branco eu usei sobras de fio Anne, né para poder fazer as bolinhas então foi bem pouquinho que eu gastei eu já tinha aqui o fio foi sobras mesmo agora o caramelo para fazer o jogo com as quatro peças eu gastei 700 gramas do caramelo e 700 gramas do pink para fazer as quatro peças, tá bom? E como vocês podem ver, elas ficaram bem detalhadas e bem grandes. O tapete da pia, o da tampa do vaso, onde eu fiz a redinha aqui, olha, e fiz a parte aqui, olha, da mini. Lembrando que quando você for fazer o seu, você tem que fazer. O seguinte aqui, olha. Essa parte aqui da rede tem que estar tá embaixo da cabecinha, tá vendo? Da orelhinha aqui. Tem que ficar centralizado aqui para não ficar torto, tá bom? E ficou assim, ó, A coisa mais linda, o preto ele gruda muito pelo, né, gente? Olha só. Ficou bem lindo. Gostei bastante desse jogo. E o porta papel e aí, vocês podem estar tá usando a criatividade de vocês, fazendo na cor da preferência de vocês e da cliente também, né? Olha só. Esse porta-papel aqui, olha, meio que eu fui inventando ele na hora, porque eu queria que combinasse com o jogo, e ela não, na foto que ela me mandou não tinha porta-papel, só tinha um da caixa acoplada. Mas como ela não queria caixa acoplada, ela queria o porta papel, então eu tive que fazer ele meio assim de improviso. Eu fui improvisando e saiu assim. Aí eu gostei de colocar esse lacinho aqui, olha, essa cordinha para amarrar, fiz com correntinhas e fiz os lacinhos aqui para colocar nele. Fiz os três lacinhos porque são três espaços aqui, ó, para três rolos de papel higiênico, tá vendo? Ficou a coisa mais linda, delicada. E a cliente acho que vai gostar, né? E vocês gostaram? Bom, pessoal, esse foi o videozinho de hoje. Foi só para mostrar a minha encomenda que eu finalizei hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida, coloca aqui embaixo que eu ajudo, tá? Deixe seu like, não esquece de deixar o seu like, não, que é muito importante para o canal, tá bom? Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.